Salve, salve, galera, beleza? Quem tá na voz é o Mazari, galera. Vamos continuar a nossa série aqui de God of War. A gente vai continuar a busca de todos os mapas do tesouro. Então vamos lá. Não esquece de deixar aquele like para fortalecer o canal se vocês gostarem do vídeo. E também não se esqueçam de ativar as notificações aí para não perder nada do canal. Beleza? Então vamos lá e roda a vinheta. Garoto. Outro mapa. Acho que vamos encontrar algo útil aqui. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tô deixando outras sugestões de vídeos aí da playlist da série do canal na tela para vocês conferirem. E até a próxima. Valeu!